Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal Jéssica Renata. Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar ensinando a fazer esse lindo anelzinho. Eu recebi um vídeo de uma colega minha que ela disse que esses, esse anelzinho estão fazendo muito na rede social vizinha, o TikTok. Aí ela pediu pra mim fazer um pra ela, eu fiz, e então eu também decidi trazer aqui pro canal. Espero que vocês gostem, tá? Comente, compartilhe, se inscreva no canal. Ative o sininho para receber as notificações todas as vezes que tiver vídeo novo no canal. Esse daqui eu fiz o tamanho para me usar, tá? É, mas é, a minha dica é: se vocês puderem, pede para o cliente é, passa, é, te informar o tamanho certinho do. Do anel pro dedo para ficar melhor para você fazer, tá? Então, bora lá começar a fazer. Esse aqui eu estarei utilizando o pérolas número 4. É, vou fazer da mesma cor que esse branco, é, roxo e amarelo, tá? E estarei utilizando o nylon 040, tá? Esse daqui, gente, é, eu vou fazer com nylon porque eu tô sem o fio de silicone, mas o ideal é fazer com fio de silicone, tá? Então, Bora lá começar a fazer você vai pegar um pedaço de nylon é, eu vou colocar ui aqui é, seis pérolas lilás lilás não né roxo duas três quatro Cinco, e na sexta pérola eu vou cruzar. Ó. Cruzei na sexta pérola, tá Ó. aí. Agora o que a gente vai fazer? Vou juntar aqui. As duas, as duas pontas do meu nylon. E vou colocar aqui, ó. A minha pérola. A ah, gente eu falei errado, ó, tá aqui assim. Aí você vai pegar uma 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 ponta do nylon. Ó. Aqui tem uma ponta que tem outra. Então, eu vou vir aqui, ó. Ó, eu vou tentar fazer, eu vou pôr aqui, ó, nessa nessa pérola aqui, ó. Ó. Passei aqui. Ó. Aí você aperta assim, ó, para você ver a sua, ó, florzinha como que ficou. Aí, agora, nós vamos colocar as pérolas. Aqui, gente, eu vou fazer do mesmo tamanho aqui pro meu dedo, mas eu indico que vocês. Peça pro cliente de vocês medir ou te mandar um anel que ele tenha. É para você poder fazer do mesmo tamanho, para você para ficar mais fácil e até mesmo como é com fio de de silicone fica mais fácil para você fazer como aqui eu tô fazendo com fio de nylon é depende muito do tamanho tá? Aqui eu vou estar utilizando é, oito oh, como fala o nome? Esqueci o nome. Vou estar utilizando 18 pérolas, tá? Ó. Mas aí você vê certinho lá com, com o seu... Pede para sua cliente te passar. Certinho, tá? Aí aqui, ó, já coloquei... As dezoito pérolas, pronto, aqui aí vou dar o meu nozinho, Ó. vou dar dois nó, mas na verdade você dá o tanto de nó que você Achar melhor, tá? Eu vou dar mais um aqui, vou dar dois nozinhos, mas, e vou esconder aqui, ó. Ó, passei aqui, ó, dentro da pérola, eu acho que dois nozinhos é o suficiente, mas, se você não achar, você pode dar mais, no, mais nozinho, tá? Fica ao seu critério. E ele é muito rapidinho de fazer, muito fácil. Não tem o que errar nele, ó. Ó, ele fica assim. Aí você vai arrumar, ó, quando você coloca na na sua mão. Ó. Como fica. Tá? Eu espero que vocês gostem bastante, tá? vocês gostem comente compartilhe se inscreva no canal Ative o Sininho para receber as notificações todas as vezes que tiver vídeo novo no canal tá eu achei ele muito fofinho espero que vocês gostem desse anelzinho tá então até o próximo vídeo e tchau tchau